povo, estamos de volta com o programa Na Mira. Eu quero agradecer a sua audiência, tá? Você que me assiste pelo canal 10.1, você que me assiste pelo Facebook. Muito obrigado, viu? É muito importante tê-los aqui conosco, meu povo. Agora vamos de informação. Aumenta essa sirene aí, Gesiel, porque olha só. Deixa eu pedir do Marcão. Marcão, me traz as imagens aí da Operação Tentáculos aqui. Coloca aqui na tela rapidinho. Coloca essa... Isso, enche a tela agora. Enche a tela. Essa daí é a Operação Tentáculo que aconteceu ontem, tá certo? Na zona sul da capital, meu povo. Ali justamente para inibir as ações de criminosos... Criminosos, pelo amor de Deus, gente. Para inibir a atuação de criminosos pelo tráfico de drogas. Deixa eu te contar um negócio. Só a TV em Tempo, com exclusividade, acompanhou a Operação Tentáculos, tá? E a partir de agora, você confere tudo aqui na tela do Na Mira com o Vanderlei Modesto. Pode soltar! CPEA Sul, Zona Sul de Manaus. O comandante é o Coronel Navarro. São 8 horas da noite. E aqui começa a primeira Operação Águia de 2020. Dentro da Operação Águia tem uma ação chamada Tentáculo. São 8 viaturas, 17 homens que estarão nas ruas de Manaus para coibir a ação de vândalos, bandidos e marginais, traficantes, usuários de droga, homicidas e também tirar de circulação membros de facções criminosas. Nós vamos acompanhar, o programa Na Mira vai acompanhar esta ação da Polícia Militar, CPEA Sul, no comando do Coronel Navarro. E quem vai comandar esta operação, essa primeira Operação Águia de 2020, é o Major Juan. Nós estamos aqui já com as viaturas todas apostas. São 17 homens, 8 viaturas, representando 6 CPAs de Manaus. Nós estamos agora na Avenida Maués e o Capitão Oliveira Frota é do Batalhão de Trânsito. Capitão, algumas apreensões aí, estou vendo ali moto. O que consistiu aqui essa passagem da Polícia Militar, principalmente do Batalhão de Trânsito aqui na Maués? Até o momento, 2 motocicletas removidas e 1 veículo. Vocês vão continuar na operação? Positivo, vamos para a Zona Norte e na área do Viver Melhor. Quantos homens? Estamos com 14 homens na rua, um capitão, 2 tenentes e os praças aí, desempenhando sua missão de trânsito. O que você acha dessa ação da polícia? É boa, né? É boa? Segurança, com certeza. Segurança para o cidadão, né? Com certeza. Porque Manaus não tá fácil, não, né? Não. Tá meio violenta, é? Tá um pouquinho, mas é assim mesmo. Então, parabéns à polícia por essa ação. Polícia Militar, pelo bom trabalho. Tá certo. Tá bom. Cara, eu acho que tem que mesmo permanecer, né? A cidade tá bastante violenta. Tem acontecido muitos furtos, né? Principalmente de carro. E muitas vezes não é um cidadão de bem, né? É uma pessoa mal intencionada que está dentro de um carro desse, né? Dá só uma olhada aqui. Olha só. Aqui, olha. As viaturas das 6 CPAs já estão aí, ó. Elas estão ali. Essa área aqui é a área onde acontece a guerra entre facções. Ali fica o Viver Melhor, antigo Prozamin, que agora é o nome de Viver Melhor, e lá atrás fica a favela, aonde as facções trocam tiro. Capitão, necessário informar que as pessoas hoje, a gente tem conversado e a falta de segurança é muito grande, não por parte da Polícia Militar, mas pela ação dos bandidos que estão muito audaciosos. E essa operação aqui, ela consiste em quê? Bem, essa operação, ela é a Operação Águia, Ação Tentáculos. É uma operação desencadeada aí pelo comando do CPM, Comando de Policiamento Metropolitano, visando trazer maior sensação de segurança para as pessoas da Zona Sul, e vai ocorrer em todas as zonas da cidade e também tentando diminuir os índices de homicídio, né? Nessa operação a gente vai fazer barreiras e incursões em áreas vermelhas e também a saturação em toda a área sul. Existe um ditado que diz o seguinte: é melhor prevenir do que remediar. Você pode muito bem estar esperando que seriam grandes apreensões, que a polícia iria fazer a incursão em...
problema é o seguinte, que a polícia na rua, ela inibe a ação dos bandidos. E esse é o objetivo da Polícia Militar, inibir para que o crime não aconteça. As imagens são de Vinícius Modesto, reportagem de Vanderlei Modesto com apoio técnico de Rayan para o programa Na Mira. Minha gente, isso aí, olha só, o Rayan tava lá, rapaz, Rayan, com fome, mas tava lá, olha só. Coloca em tela cheia aí pra mim, por favor, Marcão, porque olha só, essa operação foi exclusiva, tá certo? Nós, com exclusividade, acompanhamos todo esse trabalho que foi realizado na Zona Sul de Manaus, tá certo? Só a TV em Tempo estava presente. E nós temos que agradecer, sim, tá certo, ao comandante Navarro e ao comandante Saunier, que estiveram ali, né, nos dando essa oportunidade. E é claro, tá certo? E é claro que a gente sempre vai estar aqui, né, dando todo esse espaço a cada um deles. O comandante Saunier, que é o comandante de policiamento metropolitano, e nos deu essa oportunidade de acompanhar essa operação. Tá certo, meu povo? Então, belíssimo trabalho da Polícia Militar do Amazonas. E isso está acontecendo não somente, tá certo, lá na Zona Sul de Manaus. A proposta é levar toda essa ação para todas as zonas da cidade de Manaus, inclusive para o interior do estado. Agora, Larry, abre aqui para mim na 5, meu querido. Aqui, ó, aqui na 5, aqui, ó. 345, não é isso? 345. Aqui na 5, isso. Deixa eu dizer uma coisa para você, olha só. Estamos aqui com o povo já comentando bastante aqui, o Igor Vale, acompanhando aqui de São Paulo. Rapaz, chegamos em São Paulo. Vou começar a falar, né, que nem paulistano, será? Será? A Franciane Menezes, bom dia, Luiz, e a vocês todos do programa. Gleice Mara, bom dia, Luiz, já estou ligadinha no programa Na Mira. Mando um alô aqui pro bairro da Cachoeirinha. Um grande abraço pro povo da Cachoeirinha. Grande cheiro! Silvana Mendes, bom dia, adoro esse programa. Muito obrigado, Silvana. Se puder subir aí, meu diretor, tá certo? Pra gente ver mais comentários aqui que o povo tá mandando. Pode subir mais. Pode subir mais aqui, ó. Isso, a Sandra Carla. Bom dia, Luiz. Ligadinha no programa, hashtag Na Mira. Muito obrigado, minha querida, pelo seu carinho, viu? Silva Silva, Deus nos livre. Rapaz, mas é a realidade, Silva Silva. É a realidade. É a realidade que está acontecendo aqui no estado do Amazonas. E Ara Rocha, rapaz, meu Deus do céu. O pessoal tá chateado com o que está acontecendo aqui, hein? Tá chateado. Clara Santiago, bom dia, Luiz, meu apresentador lindo. Não perco um programa seu. Amo de montão. Ô, minha querida, muito obrigado, viu? Ah, o pessoal tá dizendo lindo aonde, rapaz? Pare com isso, pare de inveja. E André Nascimento, bom dia, Luiz, acordei agora já ligado no programa de mais audiência. Ô, minha linda, muito obrigado, viu? Rosenberg, Gilmar, um cheiro pra todos vocês, meu povo. Eu vou aqui nessa? Ô, aqui nessa? Eu vou na 6. Deixa eu dizer uma coisa pra você. Eu vou para um rápido intervalo, tá? E já já eu volto. Não sai daí.